do Júnior, mano. Ele é irmão do Vitinho, mano. Vou resolver lá então, vamos pra rua. Vamos pra rua. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know I have a tá bom, chega. Calma, calma, calma. Parada é a seguinte, tá? Calma, calma, calma. A gente vai então no McDonald's. Chega de encher meu saco, chega. Chega, chega de encher meu saco, já chega. Na hoje? Dois Big Mac, por favor. Ah, pronto. Ah, tinha que sobrar pra mim, mas a parada... Quero todo mundo resolver. Ó, reunião aqui, vai. Todo mundo. Parada é a seguinte. Não quero bagunça. Vocês dois já me saíram pior que a encomenda. Meu Deus do céu, meu Deus. A parada é a seguinte. Não quero bagunça. Não quero azucrino. Não quero nada. Tá, quero todo mundo comportado, senão ninguém vai comer nada. Vai todo mundo voltar pra essa chácara aqui, ponto. A pé. A pé. A pé não, né? Tá a pé, a pé. Ninguém merece não, viado. Pode... É, exatamente, é. O Vitor Hugo. Felipe vazou o número do rapaz ali, ó. É cada uma que eu tenho que... Tá, parada é a seguinte. Ouviram, né? Vocês ouviram. Sem incomodação. Dudu. Cara, eu só quero dois Big Mac, tá tudo certo. Você? Eu quero um duplo cheddar. Tá bom, eu não tô perguntando o que vocês querem. Eu quero que vocês me digam, entendeu ou não? Entendi. Jorge. Sem bagunça. Não, eu vou segurar a onda dele. Por favor, né, velho? Por favor, que é o seguinte, galera. Pra quem não sabe, a gente alugou a chácara aqui e a gente tá mais ou menos no meio do mato, entendeu? Nós tá mais afastado assim da cidade, entendeu? E pra nós ir lá pra cidade lá, não é mais ou menos longe. Mas até que não é longe assim, é perto. É mal, vocês entenderam, né, galera? Só de caminhonete. Só de caminhonete. A parada é a seguinte, meu golfe. Vai falar do meu golfe? Por quê? Você arrasta no chão? É. Tá parecendo um parece, tá parecendo uma criança. Ah, ontem você andou e você gostou. Ontem você andou e você gostou. Não vem reclamar. Pronto. Pra gente ir pro McDonald's, a gente tem que ir lá pro meio da cidade, lá pro centro mesmo, de Londrina lá, tá ligado? E a gente vai, porque esses dois aí, esses três aí, tava me enchendo o saco. Eu quero McDonald's, quero McDonald's. Então a gente vai, tá? Vai. Mas eu não quero bagunça, não quero treta. E a gente vai de caminhonete. Pronto. Falei, é isso aí. Vai todo mundo na caminhonete. É que meu carro pra sair daqui, galera, meu carro é meio baixo, meio rebaixado. E pra sair daqui é o azucrino. Jorge. Bora. Bora. Ó, atenção, hein? Vai de fazendeiro, assim. Vou de fazendeiro, filho. Vou de fazendeiro que eu vou comprar essa relógio. Ih, você, meu amigo. Pra trás, vai. O quê? Essa vergonha aí de fazendeiro. Pronto. Mas vou passar a vergonha de fazendeiro na sua cara, você vai ver, meu querido. Bora, vamos nessa. Você não quer azucrina aqui? Com licença, senhor. Com licença, que... Fica à vontade aí. Pronto. Hoje eu tô com porra. Ah, trem bom! Que esse trem aqui... Pronto. A gente vai de golfe. A gente vai de golfe, não quero saber, porra. Vambora, vai. Vambora. Tá dando ré aí? Ah, vai deixar os... Bora, Felipe. Abriu aí a porteira aí? Vambora, galera. Vambora que eu vou virar fazendeiro, meu querido. Vou virar fazendeiro que eu gostei desse trem aqui. Esse trem aqui tá até... Faz... Óbvio. Esse trem é bom, não é bom? Esse trem é bom. É bom. Valeu, vizinha. Um abraço, um beijo no coração. Biquê, o quê? Vou jogar pra ela. Meu Deus, até a... Olha, minha, pela... Quer um sorvetinho também? É, tá na roça, meu querido. Tem. Ela quer dois quarteirão. Ela que dê duas voltas aí no quarteirão e volta para casa. Valeu, minha querida. Beijo e um abraço pra vocês, viu? Cadê o Felipe? Ah, o Felipe tá lá dentro. O Felipe tá cagando? É, foi cagar. Ah, pronto. Ah, pelo amor de Deus. Nossa, o Felipe é aquelas crocâncias, entendeu? Vamos parar na frente pra ver ele vir andando? Não, tá doido. É o que ele merecia, é o que ele merecia. Bora, Felipe. Atrasado, vai. Entra aí no trem aí. Vai, já passa por cima. É, que ele não gosta. Entra por cima, vai. Bora. Você tava se maquiando, Felipe? Não, tava... Cagando, fala real. É, tava aquelas cocrãs. Valeu, gente! Beijo, um abraço no coração de vocês e vamos que vamos, meu filho! Bora! Chegamos, hein? Não quero bagunça, hein? Finalmente chegamos. Vambora! Chega, hein? O cara subiu na contramão, viado. Oxe, ó. Oxi, cara maluco, velho. O cara subiu na contramão, mano. Dá um pouquinho pra mim. Já faz o tempo que você morreu. É, então. Olha, vou bater ainda na velar. Mano. O cara tá chapado, viado. Ô! Ei, ei, ei.
quero falar, cara. Que é isso, viado? Ué, você mexeu com o meu irmão, cara. Calma, cara. Que isso? Ué, você mexeu com o meu irmão. Ué, esse moleque mexe com o seu tamanho. Tá achando que você é quem? Que porra é essa, mano? Mexe comigo agora, cara. Mexe com o meu irmão. Vamos lá, bora resolver então. Que eu vou fazer ideia, hein, Fio Neves. Você é quem, moleque? Mano, o que tá acontecendo? Viado, o que tá acontecendo aqui? Poxa, mano, que cara louco, tio. Segura, pera aí, mano. Mano, pera aí. Segura o Fio. Mano, segura o Ju. Vai lá, segura aí. Que porra é essa, mano? Que é essa? E aí, viado? O que você tá fazendo aqui, e aí, mano? Bom? O que que esse cara... Não, não fala isso, mano. Não fala isso. Calma, calma. O que tá acontecendo? Irmão. Oxi. Que porra é essa, mano? Segura ela, Jorge. Segura ele aí, por favor. Segura ele aí. Tá puto com você, mano. Tá puto com você. Esquece. O Júlio, mano. Ele é irmão do Vitinho, mano. Vou resolver lá, então. Vamos pra rua. Vamos pra rua. Que porra é essa, velho? Que porra é essa, mano? É defender meu irmão. Defender, cara. Teu irmão, mas você tá agindo de cabeça quente, mano. Você tá agindo de cabeça quente, filho. Mano, vai lá, tira meu irmão lá, não. Calma, mano, calma, viado. Calma, já falei pra você ter calma, viado. Já falei pra você ter calma. João, pera aí, mano. É, ô, Júlio, volta, viado. Volta pra arena, velho. Vai, vai, vai. Caralho, mano. Segura esse cara aí, velho. Depois nós conversa, mano. Nós conversa depois, tá? Desculpa qualquer coisinha. Nossa, que cagada, velho. Oh, não, mano, não dá pra ter sossego, até você, Júlio. Até você, mano. A gente vem pra comer de boa aqui, cara. Você ia gostar de mexer com teu irmão, cuzão? Lógico que não, filho. Lógico que não, filho. Lógico que não, mano. Vai brigar os dois. Cagado, cagado. Já perdi até a fome, já. Eu também, mano. Não quero nem comer, não, pra porra, velho. Não, nós vai comer, filho. Nós vai comer. Agora nós vai comer. Agora sou eu que vou comer essa parada aí. Entendeu? Júlio. Aqui, vem, filho. Pô, mano. Viado, eu te entendo, mano. Eu te entendo. É meu irmão, viado. Eu tenho que defender meu irmão. Viado. Gente, eu chamei o Júlio. Não quero incomodar. Eu chamei o Júlio, tá? Por favor. Mano, já vazou, filho. Já vazou. Ó, tá subindo lá. Já vazou. Dá pra você se acalmar? Irmão, eu sei que é teu irmão, cuzão. Eu sei que é, viado. Mano, lá é 20 e poucos anos, vai querer bater no moleque de 14? Mano, o Vitinho fez errado. Fez errado, mas não precisava aquilo tudo. Você sabe que ele fez errado, mano. Eu sei. O Vitinho foi roubar o cara, velho. Entendeu, mano? Mas não foi por causa dele, velho. Foi amizade, mano. Eu, não, mano, nós, a gente sabe que é amizade. A gente sabe que é amizade. Tanto eu quanto você, a gente sabe que é amizade. Mas ele não. Eles não. E você não tem que ficar assim, mano. Quando a gente voltar pra aquele beco, a gente vai resolver a parada do Vitinho. Acabou. Acabou, fi. Mano, você tá defendendo o teu irmão? Te entendo total, mano. Te entendo total, filho. Tá ligado? Mas não é assim, mano. Ó, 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 cabeça, filho. Para e pensa, mano. Nossa, velho, que cagada, velho. Vai. Vamos esquecer essa parada aí, rapaziada. Eu vou fingir que nada aconteceu. Eles foram folgados. Mano, discussão não se resolve com discussão. Acabou, fi. Briga não se resolve com briga. Treta com... Não, nada a ver, velho. Foi pra cima, mano. Tem como. Você saiu que nem um louco, velho. Tô ligado, mano. Pra segurar o... Eu tô ligado, fi. Na hora da raiva, mano. Até eu fiquei com raiva. Mas beleza. Chega. A gente vai no McDonald's. Fechou? Sem fome, eu também não, nem vou comer mais. Sério mesmo? Eu tô com fome. É, eu mano. Tô com fome. Fecha os vidros e vambora. Ah, eu só pela batata. Só vamos. Eu pela batata. Senhora, velho, que cagada também. É uma atrás da outra, uma atrás da outra, filho. Vambora. Galera, desculpa qualquer coisa aí, tá com vocês aí? Me desculpa, tá, moço? Já deu? Não deu ainda. Nem que o sorvetinho acalmou o Zé. Não resolvi o que eu tenho pra resolver com ele ainda, viado. Mas já deu já. Resolvi. Já deu, eu tô falando que já deu. Entendeu? Se você acha que não, eu tô falando que já deu. Mas pra mim não. Não deu ainda, viado. Não resolvi. Hoje, eu quero conversar com ele. Conversar, eu e ele. Você quer conversar? Ah, mas tu já foi pra porrada com o cara, mano. Foi pra empurra. Você vai conversar. Eu fui pra conversar com ele, mas não me empurrou. Não, você vai conversar então. Eu vou conversar. Você vai conversar. Você não vai me tirar pro otário. Você vai conversar com o cara. Eu vou conversar. Papo de homem, filho. Papo de homem, pô. De palavra. Você tá ligado como é que eu sou já? Você já me conhece. Eu sei.
pegar essa porra aqui, velho. Parada é o seguinte, galera. O Júlio tá ficando louco, entendeu? O Júlio tá ficando louco. Ninguém quis comer. Ninguém quis comer, só besteira, entendeu? O Lu pegou milkshake, etc, tá ligado? Ninguém quis comer. Mano, deu uma confusão aqui, galera. Deu uma confusão daquelas, tá ligado? A gente tá aqui em Londrina, aqui, a gente só vinha no McDonald's, tá ligado? Parada é que, mano, chegando aqui, mano, é na rua, tá ligado? É um entra e sai de gente normal, entendeu, velho? Chegando aqui, a gente, mano, deu de cara com o João, entendeu? Meu amigo, João Caetano. Vocês estão ligados já, tá ligado? Só que, mano, eu preciso pedir desculpas pro João. Mas não dessa forma aqui. Não dessa maneira que nem o Júlio tá fazendo, tá ligado? Tá vendo como é que ele tá? Tá vendo, ó? Fica puto. Fica puto. Tá ligado? Eu já falei que o Vitinho não tem razão pra ele tá fazendo essas paradas aí, entendeu? Ele não tem que comprar a briga do irmão, ó. Não, mas que o Vitinho tem que pegar o relógio da mulher do cara também? Exatamente, é isso que eu tô falando, mano. O Vitinho não tem que pegar o relógio da mulher do cara, entendeu, mano? Não, lógico que não, filho. Errado. Lógico que não. Não, é. Dá uma viajadinha. Mas eles também chegaram intimando. É, aqueles playboy também, é verdade. Chegaram intimando aqueles. Mano, é que sabe o que acontece? Eu acho que eles se assustaram com a caminhonete. Então viu eles falando, caminhonete e tal, não sei o que, mas... Mano, nós não tem culpa que faz barulho, entendeu? Nós não tem culpa que faz barulho. Faz barulho, tá solcando e é grande mesmo, entendeu? Nós é da roça, pronto, entendeu? Mas o Júlio extrapolou as paradas e não é assim que funcionam as coisas, tá ligado? Ei, a gente vai resolver isso hoje, tá? A gente vai resolver isso hoje. Se eles querem pular no Júlio, mano, eu não vou deixar barato. Ninguém vai pular no Júlio, filho. Você acha que eu vou deixar alguém pular no Júlio? Tá louco, mano? Ninguém vai deixar pular ninguém aqui. Dá pra nós lá trocar ideia com ele? Na paz? Fizer reação. Trocar ideia, será? Na paz? Tipo, na boa? É, na paz. Porque se eles virem querer treta, nós vai tretar. Mano, a parada é que o João passou o endereço da casa dele. Tá ligado? Eu tenho o endereço da casa dele. Então vamos lá, pô. Vamos lá. O Júlio... Mano, acho que não vai dar bom o Júlio junto, não. Mas o negócio do Júlio tem... Olha lá. Olha lá como ele tá pensando, ó. É, ele saiu daqui, a gente deu um salve nele aqui também. Vocês falaram com ele? Falou com ele. Ele tá pensativo, ele tá diferente. Pode olhar. Então a gente vai fazer o seguinte. Vou mandar mensagem pra ele. E vou ver se tem condição da gente ir lá pra conversar. Se ele falar que não, tudo bem. Tá no direito dele também, porque o fuzuê que deu aí, eu entenderia. É. Mas João, a gente tem paradas pra resolver, tá? A gente tem algumas coisas pra resolver. E outra coisa, mano, eu não achei certo o que o Vitinho fez. Aliás, pelo contrário, eu achei uma cagada, uma desgraça, entendeu, mano? Sendo bem sincero com você, mano, eu tô muito triste com o Vitinho, tá ligado? E a gente precisa conversar. Vou resolver isso aí. Mano, a parada é a seguinte, em primeiro lugar, eu preciso te pedir desculpa por tudo que aconteceu lá no beco e etc. E outra coisa, mano, o que aconteceu agora aqui no McDonald's, mano, pra mim não tem base, entendeu? A gente precisa resolver isso aí, tá? Tem como a gente dar um pulo na tua casa pra gente conversar? Eu prometo que nada vai acontecer. Eu te prometo que nada vai acontecer. Fechou? Me avisa aí, por favor. Pronto. Foi enviado. Galera, tá nada fácil aqui, velho. Tá nada fácil lidar com esse monte de bagunça que tá acontecendo, tá ligado, mano? Bagulho é respeito, mano. Respeito em primeiro lugar, tá ligado? E outra coisa, ô Júlio, nós precisa ter um papo, filho. Nós precisa ter um papo. Se ele aceitar, a gente vai agora na casa dele. Fechou. Você tá me ouvindo? Você olha bem dentro do meu olho, filho. Você olha bem pra dentro do meu olho, filho. A gente vai na casa dele, filho. Se aprontar alguma cagada, mano, eu nunca mais olho na tua cara, filho. E outra coisa, eu vou pra cima de você e te arrebento, filho. Fechou? Fechou? Falar com ele. Você quer o quê? Com ele eu quero falar. Sem aqueles boyzão perto. Que eu fui pra conversar com ele. E aquele boyzão que me empurrou. Por isso que eu me exaltei. Então fechou. Fechou? Fechou. Eu já te confirmo se a gente vai ou não. Bom, parece que o Júlio tá disposto a conversar, tá ligado? Não sei se o João... O João não viu ainda, tá ligado? É isso.